3 anos fui colocado nesta paróquia. As condições eram muito difíceis. Não havia dinheiro e o pouco que havia estava congelado, por razões que vós conheceis bem. Senti-me forçado a procurar a diocese, onde encontrei o Sr. Vigar-Geral, Padre Dr. Helder, a quem expus o caso. O Sr. Vigar-Geral consentiu formar uma comissão ad hoc comigo, a fim de se começar a trabalhar. Seguidamente, e com a orientação do Conselho Pastoral, fui batendo à porta de alguns paroquianos até constituir a atual fábrica da Igreja, que, desde aí para cá, deu tudo ao seu alcance em colaboração e em sintonia com o seu parco, para que hoje esta obra seja uma realidade e impressionantemente paga. Impressionantemente paga por donativos de diversas proveniências que passo já a elencar. Paroquianos. 19.891,43 €. Comissão de Festas de Lourdes de 2012, 2.150 €. Comissão de Angariação de Fundos da Artísia, 11.362,99 €. Ofertas de imigrantes que visitaram a paróquia nos últimos 3 anos, 5.799,52 €. Imigrante Manuel Cardoso Correia e sua esposa, Genevieve Correia, 9.400 €, que foi única e exclusivamente para a instalação sonora desta igreja. Secretaria do Turismo e Transportes, 15.000 €, aplicados na sua totalidade na bancada nova. Câmara Municipal de Angra do Heroísmo, 8.141,10 €. Junta de Freguesia dos Altares, 1.000 €. Restituição de IVAs, ainda a decorrer, 6.741,73 €. Tudo prefaz um total de 79.086,77 €. A paróquia, neste momento, e após cumprir com as suas obrigações financeiras, apresenta um saldo positivo de 587,57 €. São as pedras vivas, somos todos nós, não é? Esta é a barca, esta é a arca. É aqui que nós... É a casa de Deus. Mais uma vez, obrigado, e que isto sirva de incentivo, que isto sirva de sinal para eu me converter, ainda mais, para eu procurar cada vez mais o rosto de Cristo, para eu procurar ser cada vez mais pastor de cada um de vós. Obrigado a todos.